Bem, gente, me encontro aqui em Santa Lúcia e hoje eu vou falar de Tom sobre Tom. É, quem vai encantar aqui não é cantar, né? É a Fabrícia, aqui da minha esquerda, e a Simone. Esse ano, todos os anos, a gente tem o nosso programa de fidelidade e no fim do ano a gente faz a entrega das premiações e a gente escolheu esse aí ambiente porque como a gente também é uma empresa familiar, nada como prestigiar uma pessoa da família também, um irmão nosso que tem esse ambiente tão bacana. E a gente teve várias mudanças na loja, a gente teve um crescimento muito legal, entraram marcas novas e tudo isso contribuiu muito para a gente ter o sucesso que realmente foi. E esse ano a gente abriu o segundo andar da loja, um andar exclusivo Jader Almeida, com as peças mais significantes do acervo dele. Esse ano nós tivemos um resultado bem interessante. Foram 77 profissionais premiados, sendo que desses 77 foram 110 premiações. E a gente está com mercadorias bem interessantes, de vanguarda, e eu acho que isso atrai também os profissionais que estão entrando aí nesse mercado. Quem que é aquela moça, aquela mocinha ali? Quem que é? Essa mocinha aí fez 80 anos. É, há 33 anos. Eu comecei vendendo tapete em casa. Em casa? É. E a primeira loja? A primeira loja foi na Varenga Peixoto, no subsolo de uma clínica de estética. E parabéns para vocês aí, do nosso programa aqui também, do Tempo, da BH News, que tudo de bom para vocês. Seja uma bela festa aqui hoje, animada pela Patrícia Soutomayor aqui também. Com muita alegria e champa para todo mundo, não é isso? É um prazer e uma gratificação muito grande você conseguir ver a evolução da loja e elas estarem onde que elas estão hoje, com produtos maravilhosos, com belos designers. Uma loja que atende a todos os gostos, a todos os clientes e a todos os bolsos. Eu adoro trabalhar com a Tom sobre Tom. Eu acho que assim, quando a gente chega lá, a gente tem opções variadas de móveis. É, o cliente gosta da Tom sobre Tom também. Ele se sente assim, recebido, muito bem recebido por eles. É fácil trabalhar com eles e quando a gente vende, a gente tem uma parceria depois de montagem da casa do cliente, de levar adorno. Então é uma loja completa. Olha, fazer parte dessa grande equipe que a gente forma, a Tom sobre Tom, é um prazer. Eu estou com elas desde o início da minha carreira, assim, e lá é um lugar que, além, né, do profissionalismo e tudo, que a gente se sente acolhido, assim, e o resultado é essa festa linda no final do ano que todo mundo confraterniza. O plano é muito bacana, eu acho que é um mimo, é uma delicadeza com a gente, que a gente trabalha, torce e faz de tudo para vender e ter uns projetos bonitos, ser divulgados, e a Tom sobre Tom é pioneira nesse carinho com a gente. Olha, a minha relação com a Tom é uma história de muitos anos. Eu estou com o pessoal desde quando a Ana inaugurou a loja. É um prazer enorme estar com elas, vendo o crescimento, a trajetória delas, que é uma trajetória maravilhosa.
E o tanto que eles valorizam o profissional, a forma com que eles nos tratam, com que eles tratam os clientes. Então, assim, isso que está acontecendo aqui hoje é sempre muito bom, porque é a forma que a gente tem de agradecimento a elas, do que elas nos proporcionaram, e a gente de retribuir todo esse carinho e o respeito que ela tem por nossos profissionais. Ai, é tão legal. A Tom é uma loja que eu admiro muito. Realmente eles têm um mobiliário de design consagrado e muito versátil. E essa parceria que os escritórios de arquitetura fazem com a loja é interessante porque é uma via de mão dupla. A gente se prestigia e os dois lados se ajudam. Então hoje é dia de celebrar a Tom Sobretom e eu estou muito feliz de estar aqui. Desejo para Tom Sobretom um 2019 cheio de novidades, parceria e sucesso. Boa noite. Fui convidado pela Fabrícia e pela Simone da Tom Sobretom para repaginar a loja. E o início foi com um projeto para a Dona Flor, que são mobiliários de designers para a área externa. E aí a gente fez Dona Flor e Natuzzi. Segundo andar, peguei todo o projeto para o Jader Almeida, né, que é exclusivo ali, o segundo piso todo, todo o mobiliário do Jader. E depois a gente desceu para o primeiro andar, que ficou muito multimarcas, e um posicionamento estratégico do cadeiródromo, que ficou no meio da loja, ficou um visual super bacana, né? A loja ficou toda mais neutra e pontuando todo o mobiliário de todos os designs na loja. Quase 1.000 metros quadrados, né, a loja. Então ficou super bacana, assim, ficou interessante. Teve aumento, né, de venda, e isso foi muito importante, tanto para os designers, para a loja e também para os profissionais, né? Levar cliente lá numa loja modificada é super bacana, né? Venda na certa.